Vou mostrar aí o processo de colagem direta passo a passo. Inclusive, vou destacar que nós tivemos alguns problemas do tipo a descolagem de bracket durante a colagem, que acabou acontecendo, e a recolagem imediata, e também a falta de preenchimento da camada de resina do pad, que normalmente nós esperávamos que ficasse na base do bracket. Isso não aconteceu. Vocês estão vendo aí a aplicação da acetona, a secretária está colocando a acetona e depois com o leitinho de algodão ela vai remover o excesso e com jato de ar ela vai tornar a superfície bem ressecada, bem seca. E, obviamente isso foi depois do procedimento de óxido de alumínio, foi aplicado óxido de alumínio para criar a retenção. Eu gosto muito desse single bond da 3M para aplicar na base dos brackets. É uma fina camada é colocada levemente na base dos brackets. Depois aplico a resina. Eu tenho usado a resina da Morelli, a Color Change, para poder fazer a colagem dos brackets e tem se saído muito bem. É importante que neste caso a gente coloque uma camada um pouco mais grossa de resina, um pouco mais acentuada, para compensar o pad, né? O pad, que é aquele espaço que está entre a base do bracket e superfície do dente. A secretária está aí acomodando com o microbrush a resina. É importante que ela fique bem homogênea. Essa é a ideia. Aí você percebe que meu isolamento é isolamento relativo. Eu não uso aquele aparelho de Nola. Eu vou fazer a colagem da minha cara, desde os primeiros molares até os incisivos centrais. Aí estou aplicando o adesivo single bond. Ele vai ser fotocurado. Então a fotopolimerização, uma polimerização de poucos segundos. E a moldeira sendo encaixada. E somente depois de certificar toda essa adaptação, a gente coloca a luz. Normalmente a gente dá um pouquinho de polimerizada no setor anterior e vai seguindo para o posterior. Depois a gente faz o reforço da polimerização até certificar exatamente de que os pads estejam totalmente polimerizados. A primeira moldeira de acetato, ela sai facilmente com o instrumento. E agora a moldeira de silicone, veja que a gente vai tirando, ela agarra firmemente os brackets, você força até determinado ponto, a partir daí faça a remoção da moldeira com cuidado, com o instrumento. Você pode perceber que os incisivos inferiores ficou um pequeno vão ali, um pequeno espaço, veja aí, um pequeno espaço entre a base do bracket e a superfície do dente. A remoção da moldeira de acetato e agora a remoção da moldeira em silicone. Percebe que agora vai acontecer um acidente. Veja, o bracket saiu. O bracket saiu do dente 34 e a gente vai fazer a recolagem. Então, para resolver esse problema, a maneira mais fácil que eu vejo é usar uma broca em alta rotação, sem água, onde estou ali fazendo a remoção superficial da resina, criando uma retenção mecânica. Aplico um pouco do adesivo, o mesmo single bond, a resina de colagem e volto a moldeira em posição com o bracket ali contido. Veja como encaixa perfeitamente. Aí eu vou colocar minha luz e vou fazer a remoção da moldeira. Veja ali o bracket. Permanece colado no dente. E aqui é interessante demonstrar que eu tive alguns problemas nessa colagem. Vocês podem perceber que o dente 35, ó, primeiro os incisivos inferiores, não estão completamente preenchidos com resina composta. O dente 35 tem só uma parte colada. Então, aí nesse caso, eu prefiro fazer o preenchimento desses espaços com selante. Selante de fósforos e fissuras, e se o espaço estiver muito grande, um pouco de resina composta, pode ser a própria resina de colagem, deve preencher aquele espaço fotopolimerizado. Não deixe o espaço sobrando.
Como último procedimento, fazer o polimento com uma broca de alta rotação, uma 3168F, como está sendo demonstrado aí. É, vocês podem perceber que fica o pad compensatório nesse tipo de colagem, né? Embora a gente não goste muito desse tipo de procedimento, porque fica essa camada de resina, essa é uma condição necessária para quando nós fazemos compensações dentárias em brackets standard.